É, pessoal, vai fazer a fogueira, pessoal. Olha. Olha. Que nem aquele grossão da Libia. O cara já pode botar ele. Dá uma fogueira de passar o fogo assim. Aqui não vai pegar boi do sol lá, essa. Oi? Boi do sol. Grava? Não tem nada não. Tem não, né? Não, comendo. Agora comodão galena, agora pisando aí. Você não fui lá em casa, veio a madeira todinha verde. Agora só que não tem parede também. Ó. Isso é uma madeira pra pegar fogo, viu? Não, a minha também lá em casa, eu botei feio verde lá pegou, queimou todinha. Corno feio da febre enrolado ali, encostado no meu carro, repara. Não, gordo, eu chamei de gordo. Não foi de, você pensa que, não rapaz, eu vou dizer só isso com o Zanoia. Ô Zanoia, diga novidade, diga Zanoia. E ela vai gravar tudo na medida. Aqui é eu, Eu sou o cara mesmo, viu? Sou o cara daquela pedra de É não, é um dengueiro. É o mais que tem na Pedra da Onça, é padrinho. É mais conhecimento, né? Vocês pensam que é outra coisa. Vocês pensam que é outra coisa, porque ninguém pode dizer quem tem mais não agora, né? É conhecimento, mas esse pessoal daqui É tudo doido amadado, né? É. tristeza. Os meninos eram cegos. Quando chegar aí no Frito, olha, tu bota ele atravessado. Aqui embaixo não vai estar não, Nani. Já porque tá um bocado assim Eu agora. do pau dele aí, não vai levar o dedo. Não, rapaz. Lá eu tiro. Oxe, Então, porque levou um pedacinho não, padrinho? Olha, levando daqui para o carro bem no desce. Aí lá eu já pego o carro de mão, já desço o carro no família, é pertinho, da PD para baixo. Ah, sei como é que Né? é. Porque ali o carro não desce lá para Rogério. Aí um trabalho de Não é não? absurdo. E lá descendo eu só tem que meio em casa. Não é na cabeça pra casa, pra pagar o pecado. É. Pecado não, viu? Pra pagar os pecados, né? É pagar o pecado, é. Eu sou tu não, viu, cara, cheio de pecado, viu? Tá pegando no Frito aí não, Valdemir? Pagar tudo pecado. Não. O não tem mais um balanço, não pega não, Rodrigo. Não pega não, amor do céu. Pega não, pô. Teu felbo. Pronto, amanhã já tá. Valeu, pessoal. Obrigado, pessoal. Valeu mesmo.